E aí, galera que curte meu canal, tudo bem com vocês? Aqui é o Black trazendo mais um vídeo pra vocês. E aí, Sunistinha, beleza? Tamo junto. Galera, é o seguinte, esse é o meu canal aí. Caso vocês queiram se inscrever aí, se inscreva, tamo junto aí, seja bem-vindo. É nóis! Galera, é o seguinte, eu não queria zoar os sonistas, tanto é que vocês podem ver que nesses últimos vídeos aí, eu não fiz isso. Tô de boa aí, tô jogando aí, tá ligado? Tô jogando pra caramba, terminei meu Far Cry. Agora vou continuar o meu Forza Horizon e assim sucessivamente. Eu nem tô fazendo muito vídeo ultimamente, tá ligado? Tô mais é jogando mesmo. Mas, tanto é que saiu vários vídeos aí, várias oportunidades para me zoar os sonistas, eu não fiz isso, que é o caso da PSN Plus. Mas, eu vou fazer isso nesse vídeo aqui, justamente porque, cara, sonistas são muito cuzões. Então vamos fazer isso. É o seguinte, eu fiz um vídeo aqui mostrando como você colocar lá o wallpaper no seu Xbox One com pendrive ou sem pendrive e tal. E teve um sonista que chegou lá falando: o PS4 você coloca o wallpaper dinâmico. Cara, eu nem sei que porra é essa de wallpaper dinâmico. Caguei, caguei. O console PS4 é tão fudido, o cara fica satisfeito em wallpaper dinâmico. Que eu nem sei que porra é essa. Um wallpaper pra mim, velho, eu coloco aquela porra ali que ele tem, fica 5 meses, 6 meses, e eu não mudo aquela porra, que eu nem ligo pra isso. Agora, nem ligo pra isso. Eu fico tão preocupado com o jogo que eu nem ligo pra wallpaper de console. E eu nem sei se o Xbox One faz isso ou não faz. Só sei que, tipo, ele quis pagar. Tipo assim, porra, o PS4 faz isso. O PS4 coloca um wallpaper dinâmico. E o Xbox One não. Cara, eu nem sei se o Xbox One faz isso ou não. Mas é o que ele quis dizer. Eu vou deixar aqui o comentário dele aqui na tela aqui pra vocês verem o que o cara disse. Então é o seguinte. Vamos mostrar também. Vamos mostrar um caso recente. Que o Xbox One faz e que o PS4 não faz. Não é wallpaper, não, velho. É uma coisa muito mais séria, muito mais bacana, muito mais, cara, muito mais impactante do que apenas um wallpaper, tá ligado? É o seguinte, o PS4, como vocês sabem aí. Então é o seguinte, galera. Como vocês sabem, a lista da PS Plus já saiu. E, cara, tá de parabéns. A lista bem bacana, velho. Tem a DLC do Assassin's Creed, Black Flag, né? Assassin's Creed Black Flag, tem Just Cause 3, cara, sensacional, isso aí é foda, bacana pra caralho, mano, joinha mesmo, tá ligado? Só que a Sony não liga para os brasileiros, tanto é que todos os jogos da PSN Plus do Brasil é muito mais caro do que os jogos da Xbox Live BR, mas se você for olhar os jogos da PS Plus de fora e os jogos da Xbox Live de fora, é praticamente o mesmo valor, isso somente acontece aqui no Brasil. E é justamente aonde os brasileiros mais enchem o saco com essa porra de fanboyismo aí, de tentar defender a Sony. A Sony come tanto o cu dos brasileiros, dos sonistas, e eles tentam defender ela. E agora eles carcaram mais uma nos sonistas brasileiros. Eles lançaram o Just Cause 3, deram o Just Cause 3, vamos dar, né? No próximo mês de agosto aí, o Just Cause 3 aí, na assinatura PSN Plus, mas não vão dar para os brasileiros. Só vão dar para os europeus. Então é o seguinte, para você conseguir esse jogo, você não consegue com sua conta da PSN Plus do Brasil. No Xbox One isso seria simples de resolver. E no PS4 não tem como. No PS4, o que que você tem que fazer? O que que você tem que fazer para pegar Just Cause 3 no PS4? Você tem que criar uma nova conta com o endereço americano e colocar mais uma assinatura PSN Plus nela para conseguir pegar esse jogo. Então, não tem como você pegar o jogo com a mesma conta do Brasil, porque o jogo somente está na Europa. No Xbox One, vamos mostrar aqui uma funcionalidade que realmente, realmente assim, vamos dizer que realmente é uma coisa que eu posso falar: pô, isso aqui sim. Isso o Xbox One faz, o PS4 não faz, e isso aqui sim é bacana. Não é um wallpaper dinâmico. Não é um wallpaper dinâmico, não, meu irmão. Vamos lá. É o seguinte: o Xbox One. Teve várias vezes aí que até noticiei no canal que teve jogos gratuitos em lives diferentes. Lives lá, do, lá, lá da Coreia, lives lá da China, tá ligado? Teve lá o joguinho aí, o girafinha aí, que é uma bosta, mas tava gratuito lá. É diferente do Brasil. Teve uma vez que saiu o Sleep Dogs, foi em dezembro de 2016. E na live americana ele não saiu o Sleep Dogs, saiu um outro jogo lá que eu nem lembro o nome. Então o que você faria? Você pode pegar o Sleep Dogs mais o outro jogo que tava lá naquele mês e migrar o seu console Xbox One. Não precisa nem de ir no console. Você vai aqui no próprio site. Cá embaixo aqui vai ter uma questão de linguagem.
Você clica ali, vai abrir essa parte, essa parada de região aqui de linguagem. E caso o jogo teria estava na americana, na nos Estados Unidos, você vai fazer o quê? Clicar aqui, United States, Estados Unidos. Clicando ali, você já está navegando na região americana. É só você pesquisar o jogo logado na sua conta e colocar para baixar o jogo, vai ali e adquire o jogo. Depois você vai no seu console e o console é só instalar, tá ligado? Então não tem complicação. Também dá para você fazer isso no console. Caso você não tenha PC, você vai no console, muda a região do seu console, vai lá e pega o jogo. Então, se fosse na Live, você pegaria essa bosta desse joguinho de nave e migraria para a Europa e pegaria Just Cause 3. Isso sim é uma funcionalidade funcional, tá ligado? Não é o wallpaper dinâmico, não, mano. Isso sim é algo que se deve levar em consideração. Tá ligado? Você poder mudar a sua região do seu console e poder aproveitar várias promoções dos Estados Unidos, da China, qualquer outro lugar, pegar um jogo gratuito lá, qualquer outra coisa assim, qualquer jogo gratuito que esteja na live americana, do Japão, que seja do Xbox One, você pode ir lá e resgatar e pegar de boa. Demos, qualquer outra coisa assim, você pode pegar de boa. A única coisa que não dá para pegar são jogos do 360. Se lá tiver um jogo do 360 diferente daqui, aí você não consegue pegar. Mas do Xbox One você consegue pegar de boa. No PS4 você não tem isso, velho. Infelizmente, para quem tem um PS4 e tem uma conta brasileira, você vai ter que fazer uma outra conta e colocar Plus nela para resgatar o Just Cause 3. Ou seja, quase que compensa mais se comprar o jogo. O jogo sai 50 conto na promoção. Então, isso sim é uma funcionalidade funcional, tá ligado? É algo que se deve levar em consideração. Não é um wallpaper dinâmico, não, velho. Puta que pariu. Sonista é foda. My life be like.